E aí, atleta e prefeito, fale aí sobre a corrida do seu município, Pesqueira, Pernambuco. Estamos aqui na Corrida da Fogueira, que é realizada no nosso município há muitos anos. E participei pela primeira vez e hoje na condição de prefeito, fazendo essa premiação, entregando aqui, correndo 7 km. E é isso, promovendo saúde. E a gente precisa investir muito nesse aspecto, de promover eventos como esse, para que as pessoas venham, participar e promover saúde. Vamos embora. Parabéns!